Paz Inverencial. Roberto Bônio, gnóstico, treinador mental. Ativando a mentalidade próspera. Se os outros podem, você também pode. Dr. Lauro Trevisan, em seu livro, nos explica como há um poder infinito no subconsciente de toda pessoa, através do qual, usando as leis da mente e a força da fé, cura doenças incuráveis, mergulha na riqueza material, entra no mundo irresistível do amor e realiza todos seus desejos e sonhos. Para isso, vamos usar a ciência do Dr. John Joseph Murphy, o poder do subconsciente, e as próprias palavras de Jesus, quando falou sobre o poder da fé. O fundo musical deste áudio de reprogramação mental tem a frequência 528 Hz, que ativa o amor, a alegria e a abundância, fazendo com que as pessoas que estejam no ambiente ouvindo entrem na frequência da mentalidade próspera naturalmente. Ouça esse áudio diariamente em suas atividades rotineiras, em volume baixo, para não incomodar. Assim entrará na frequência da mentalidade próspera mais rapidamente. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio Você se físico. liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Por que você sente a cada dia mais e mais segurança absoluta em si mesmo? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. E estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. A partir de agora, eu desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, a felicidade, a prosperidade, e permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total Por facilidade? que você confia tanto em sua própria capacidade? Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você conseguiu desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria
e vontade de viver. Como você realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? O divino desígnio da minha vida se realiza agora pela lei da graça. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. E agora todas as suas necessidades estão atendidas. Simplesmente agradeça e fique em paz. Deus satisfaz e provê todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador e multiplicador. Como você consegue realizar tudo o que necessita na vida vem a mim agora com total facilidade, alegria e glória. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? A partir de agora, eu desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Porque você sente a cada dia mais e mais segurança absoluta em si mesmo? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, à felicidade, à prosperidade. E permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Por que você confia tanto em sua própria capacidade? Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Como você consegue
realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias. Como você conseguiu desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria e vontade de viver? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias agora com total facilidade? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Porque agora todas as suas necessidades estão atendidas. Simplesmente agradeça e fique em paz. Deus satisfaz e provê todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador e multiplicador. Como você em minha vida, realizar sucesso, tudo o que necessito na vida vem a mim agora, com total facilidade, alegria e glória. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Você se liberta agora, a partir de toda agora, qualquer lembrança, desejo de abrir sobre relacionamento de passado, ilimitada, questões financeiras e desequilíbrio. Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Por que você sente a cada dia mais e mais segurança absoluta em si mesmo? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, à felicidade, à prosperidade. E permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os projetos, provisões ilimitadas, tal facilidade, elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Por que você confia tanto em sua própria capacidade? Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na
a minha vida de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você conseguiu desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria e vontade de viver? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? O divino desígnio da minha vida se realiza agora pela lei da graça. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Porque agora todas as suas necessidades estão atendidas, simplesmente agradeça e fique em paz. Deus satisfaz e provê todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador e multiplicador. Tudo que necessito na vida vem a mim agora com total facilidade, alegria e glória. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? A partir de agora, eu desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Por que você sente a cada dia mais e mais segurança absoluta em si mesmo? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos? Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, à felicidade, à prosperidade, e permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Por que você confia tanto em sua própria capacidade?
Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade. Estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você conseguiu desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria e vontade de viver? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? O divino desígnio da minha vida se realiza agora pela lei da graça. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Porque agora todas as suas necessidades estão atendidas. Simplesmente agradeça e fique em paz. Deus satisfaz e provê todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador e multiplicador em minha vida. Tudo que necessito na vida vem a mim agora, com total facilidade, alegria e glória. Eu tenho muita facilidade em multiplicar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Você se liberta agora, a partir de agora, qualquer lembrança negativa sobre relacionamento passado, ilimitada, questões financeiras e desequilíbrio. Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar o dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro. Como você consegue agora realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, à felicidade,
a prosperidade e permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os desejos, provisões ilimitadas, tal facilidade elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Por que você confia tanto em sua própria capacidade? Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria e vontade de viver? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias agora, com total facilidade? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Porque agora todas as suas necessidades estão atendidas. Simplesmente agradeça e fique em paz. Deus satisfaz e provê todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador e multiplicador. Como você consegue realizar sucesso? Tudo que necessito na vida vem a mim agora, com total facilidade, alegria e glória. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro, a partir de agora, eu desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que tenho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus
pensamentos com relação ao dinheiro? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Você se liberta agora de toda e qualquer lembrança negativa sobre relacionamentos do passado, questões financeiras e desequilíbrio físico. Eu gosto muito de dinheiro. Por que você sente a cada dia mais e mais segurança absoluta em si mesmo? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, quando trabalho e me divirto. Eu me liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro, à saúde, à liberdade, à felicidade, à prosperidade, e permito que ela flua alegremente e livremente em minha vida agora, com total facilidade. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida agora. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Por que você confia tanto em sua própria capacidade? Porque a cada dia que passa, você se sente mais e mais autoconfiante. Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. O amor está em toda parte e você está aberto para receber o amor que você dá. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue desenvolver tamanha fé em si mesmo, capaz de realizar todo e qualquer desejo imediatamente? Por que você acorda todos os dias com uma enorme disposição, alegria e vontade de viver? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias com total facilidade? Eu aceito e recebo bênçãos com facilidade e estou aberto e propenso a receber grandes quantidades de dinheiro na minha vida, de fontes esperadas e inesperadas. Como você consegue realizar com sucesso e êxito todos os seus projetos e suas ideias? Tudo que necessito na vida vem a mim agora, com total facilidade, alegria e glória. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de ter muito dinheiro. O dinheiro é
é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto de ter muito dinheiro. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Eu tenho muita facilidade em multiplicar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sou digno e grato por ganhar muito dinheiro todos os dias. Eu sempre ando com muito dinheiro na minha carteira e me sinto bem à vontade com isso. Deus está dentro de mim e o paraíso existe aqui e agora. Eu gosto muito do dinheiro e amo pessoas e seres vivos. Eu gosto muito de dinheiro e amo pessoas e todos os seres vivos. Para mim, ganhar dinheiro é fácil e natural. Meu dinheiro se multiplica quando durmo, quando trabalho e me divirto. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sempre ando com muito dinheiro em minha carteira e me sinto muito à vontade com isso. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu gosto muito do dinheiro e amo as pessoas e seres vivos. Sou grato e muito feliz pelo dinheiro que ganho agora.